não dá pra eles. Que eles tentar, vai sempre voar pra mim. Ei, tá chocando! Um, dois, tchau, vai! Vai. Bota outra! É o coice de mula! Vai, garoto! Oh my God! Uau! Tá com medo da linha? Toma, bebezão! Tá puxando que nem uma boneca! Aproveita e grita! Ah não, agora o Gogo travou. Um, dois, tchau, vai! Vai. Que largada! Agora é mão de jacaré, né, legal? Tá outra patinha! É tá, meu freguês! Um, dois, vai! Tá maluco, cara? Muito puxão, separamento de mão. Eu isolo meu peão. Que passada foi essa, Jesus? Oh my God! Uau! Meu cereal tá muito bom, cola de trigo e macarrão. Um, dois, tchau, vai! A mão vai tomar sacode! Ataque de tartaruga! Perdeu, mano! Foi devolver não, hein! Uara! Vai, cagão! Um, dois, vai! Olha a marimba! Tá com medo? Tá correndo o pagode, mané? Nossa, velho!